programa Boas Compras e hoje vamos falar sobre merchandising, uma palestra muito importante que interessa a você, comerciante. É sobre isso que eu vou conversar com o Toninho Giannini. Bem, Toninho, fala um pouquinho pra gente dessa palestra que vai acontecer em Matão. Bom, antes da palestra, eu queria cumprimentar os comerciantes, né? Dia 16 agora de julho é dia do comerciante. E essa classe, né, que vem aí há anos já passando por problemas, dificuldades, mudanças financeiras, e mais uma classe que cada vez mais a gente percebe que estão se interagindo, estão tentando se unir cada vez mais, porque o Sincomércio defende muito isso, a questão da união dessa categoria, para que nós, como comerciantes, possamos aí crescer a cada dia. Então, que esse dia seja até um dia aí de reflexão, né, para os comerciantes, para que a gente possa se unir cada vez mais e trazer cada vez mais benefício em termos de conhecimento para a nossa empresa, que é isso que faz com que nós possamos crescer nesse cenário aí com tanta dificuldade que vem, que nós estamos passando. E para isso, para comemorar nesse dia 16, quinta-feira, o Sincomércio está trazendo, em parceria com o Senac, essa palestra, né, Visual Merchandising para o Varejo da Moda. O que, que é isso? É uma palestra onde nós vamos discutir e conversar sobre como o mix de marketing que você pode fazer na tua empresa, o posicionamento estratégico da sua marca e o diferencial que faz o mercado, o público-alvo do teu atendimento, né, da tua região, né, enfim, o público-alvo que a sua empresa pode atender, né, e o tipo de vitrine, a função da vitrine dentro da tua empresa, da tua loja, o como você tem que expor, como você tem... Enfim, é uma remodelagem, né, que a gente vai estar discutindo de cada empresa. Então vai estar passando nessa palestra pontos estratégicos que você pode mudar para fazer o diferencial. Hoje, o comércio, a gente fala que os nossos amigos, nós somos concorrentes. Não somos concorrentes. Tem aquela empresa que tem aquele plus a mais, tem aquela visão maior uma da outra, que é onde ela se destaca. Então, essa palestra é para isso, né? Para a gente acordar, ver alguns detalhes dentro da empresa que a gente pode estar mudando, e isso faz com que o consumidor visualize melhor e venha comprar na nossa empresa. E, né, ao término da palestra, nós vamos encerrar com um coquetel, onde nós vamos estar aí comemorando esse dia tão importante, dia 16 de julho, que é o dia do comerciante, e também batendo um papo legal, né, entre todos lá que estarão na palestra, para que a gente possa confraternizar e também trocar ideias, que isso é importante. Uma vez por mês nós temos esse tipo de palestra, esse tipo de coquetel, que é para isso, para a gente trocar ideias, que às vezes conversando com um parceiro, com um amigo seu, que às vezes a gente titula como concorrente, mas não é, né? A gente pode descobrir novas oportunidades aí para a gente estar sempre atualizando, que o consumidor final é quem manda, que são os nossos clientes, né? E seria isso aí. Então o convite está para todos os lojistas participarem dessa palestra, que vai ser uma palestra muito legal, ministrada pelo Senac, né? São pessoas, consultores de primeira linha, que vêm nos dar essa ideia aí de como mudar e melhorar a nossa loja.